Daqui a pouco a gente troca uma ideia, porque agora a gente fala um pouco sobre artes visuais, artes gráficas, uma série de paradas envolvidas lá na Galeria Mascate, que está trazendo até o dia 19 desse mês, uma mostra do artista Caio Mascarello. Confira aí o que está na exposição e que... No, o nome da exposição é E desejo, sobretudo, que você encontre pessoas dignas do seu amor. A exposição do Caio Mascarello apresenta um tipo de retrospectiva de projetos levados por ele, até o ambiente criativo da tá encena. O trabalho do artista, que se iniciou com intervenções urbanas, debatem machismo, homofobia, liberdade e violência. E passeiam por técnicas de gravura, desenho, colagens e textos. Que sentimentos te guiam aqui nessas obras? Então, me guiam muitos sentimentos. Acho que é um grande processo de descoberta, de autoconhecimento e, principalmente, de sentir o amor das pessoas, né? que é até o título da exposição, né? de encontrar as pessoas dignas do seu amor. De certa forma, é esse caminho de, enfim, de descoberta, de libertação, de entendimento de quem eu sou e de aceitar que eu sou digno do amor das pessoas e também de poder dar esse amor para as pessoas que que são na minha vida, então é vem até uma coisa de pertencimento na verdade, né? Tem obras aqui de vários tempos, vários anos. Como é que ela, como é que tu produz? Como é que elas foram produzidas? Que histórias elas têm? Então o meu início do processo ele vem com os estudos de modelo vivo que tinha um modelo na minha frente e a gente fazia exercícios com o modelo vivo e ia descobrindo. A partir daí eu comecei a experimentar com colagens e depois desenho e depois eu parti para as monotipias, que eu trabalhava com as fotos e redesenhava elas a partir do, do processo de monotipia. Aqui em cima, que é a parte mais atual, de certa forma, ela é um momento de tela em branco, em que eu chego no ateliê e começo a produzir e ver o que que vem, que emoção que traz, que cena que surge. E a partir daí surge, enfim, vem essa, essa parte do meu inconsciente ou do da minha vida né que eu já vi, as coisas que eu já vivi e a tela se preenche muito de enfim de trabalhar com esses resíduos de sobrepondo camadas de testando experimentando até que o um momento ela se considera ou eu considero que ela está pronta e daí eu consigo finalizar ela e agora poder mostrar ao público como é que tu relaciona assim, essa produção de ateliê e a arte na rua e tal, e toda né, essa confluência de, de linguagens? Então, é uma. Para mim, é parte do processo. Eu acho que uh, eu comecei com a rua, com o navegue, e depois eu fui fazendo outros projetos que em alguns momentos foram para a rua e outros não. Eu sinto que na rua tem um, um contato com o público direto. Por mais que eu não assine a maioria das obras que eu coloco na rua. O, as pessoas acabam me encontrando, ou mesmo não me encontrando, eu consigo trocar com as pessoas que caminham pelas, pelas ruas que têm os cartazes colados ou que têm os adesivos colados e consigo transmitir uma mensagem. E é uma coisa de, de dar sem esperar nada em troca, só de colocar arte ali e esperar que ela toque as pessoas. E isso meio que não é conflituante, mas ela contribui para o trabalho do ateliê porque às vezes eu estou no ateliê e crio alguma coisa e às vezes eu sinto que ela vai para a rua ou que ela precisa ir para a rua e em outros momentos eu sinto que ela está completa só estando no ateliê ou se tornar uma obra de um quadro ou um zine ou um impresso eu via o corpo muito como uh, enxergar aquela pessoa que estava na minha frente e ao mesmo tempo me enxergar naquela pessoa então muitos dos trabalhos eles acabam se tornando auto retratos em algum momento eu comecei a explorar o corpo no sentido de de erotismo mesmo e sexualidade e daí entrou muito de entrar nessa investigação com as revistas eróticas dos anos 90 entrar muito no corpo masculino uh, agora eu já sinto por exemplo com o trabalho das Gurias que é do ano passado que é uma coisa muito mais leve assim a exposição de modo geral foi um processo muito de autoconhecimento e de me me conhecer como artista Uh, quando eu vim para cá, para o Barraco Cultural, foi um momento de não, eu tenho que estar tá num um lugar que me permita crescer como artista. Uh, em outras experiências, eu estava em lugares que eram muito mais uh, firma, no sentido de escritório, de uh, business e vim para cá e ter um espaço que me permite criar e, e desmontar todo o espaço e montar uma exposição e daqui a pouco já mexer a exposição de outra forma e já transformar o meu estúdio em um espaço de exposição ou mudar e trabalhar no estúdio de fotografia isso me permite crescer muito e quando a gente vem para cá logo que eu tipo ah, preciso fazer essa exposição e a gente começou a resgatar esses trabalhos e ver tipo poxa cronologicamente e, e eu consegui enxergar tudo que eu fiz nesses últimos quatro cinco anos e isso foi muito rico de ver toda essa jornada e ver onde eu tô agora assim